temos as disputas de pênalti. Murilo pelo Gama. Ele contra o goleiro Vaná. Partiu Murilo. Bateu! Gol do Gama! Faz o primeiro com o Murilo. Foi bem o Vaná. Não conseguiu tocar nessa bola. Muito pouco ele não encosta. Mas bateu muito bem também o Murilo. Vamos lá. Escolheu o certo, então, o Vaná, goleiro muito experiente, né? Deu tudo de tudo. Mas essa bola foi. Tentou fazer o cruzamento, não tentou subir, que tirou pro capitão Murilo. Na sobra, Felipe Souza, luta pro Marrone. Tá dominando, fica perto com ele, capitão. A bola fica aí, do ABC. Por conta de ser o jogador mais marcador. Johnny Gaba, próximo dia 15 no Frasqueirão e Natal. Gaba, ABC não pensa. Pelo menos dois gols de diferença lá. Um ano, inciso, se a gente fizer, dois gols ou mais de diferença. Voltava ali lá, deu o bote para o capitão Murilo. Depois já continua só mais, né? Tá. Esquerda chutou na marcação do Eduardo, que voa na bola, se jogou praticamente. Murilo, capitão, bem colocado, joga à frente. Vai passando Felipe Souza de primeira, quase que a bola chegou. Marlos recuperando. Murilo. Caindo o capitão. Tentou passar à frente. Jogou a bola pro Crampo. Dá a vaga ao ABC. E vem pro ataque. Afasta por ali o Murilo. Tenta o domínio por ali.
O Vitor Sapp acabou de entrar. Vem na marcação o Murilo. Afasta o organizador do time. Possa voltar a receber bola em posição de criar.